Ele parou. Agora eu vou olhar pra câmera e falar: oi, gente, tudo bem? Meu nome é Arthur Toniato Alves. Eu faço barulhos. Oi, pai, para de falar, pai. Eu quero me concentrar aqui. Faço barulhos com a boca. E aí agora eu vou ensinar pra vocês, né? Ó, assim, ó. É assim, ó, tem que fazer com força. Aí você vira o corpo. E aí, eu já dei um pouquinho de demonstração. Agora eu quero falar do um produto que tá me patrocinando, Ginkgo Biloba. É, muito bom. Muito bom. Agora eu vou voltar a fazer aquele barulho com a boca. Aí. É assim, ó. Aí você faz com muita força. É com força que você faz. Aí você junta as mãos e a hora. E fala: Senhor Jesus, é aqui com este poder, meu Pai. É com esta glória que eu tô fazendo. Acho que ele aprendeu isso, gente. É muita glória, Senhor. É muita glória. E para. Tá certo? Eu agradeço aí vocês que estão aí neste canal, vendo meus vídeos. Muito obrigado, viu? Até o próximo vídeo. Tchau, pessoal. Deixa eu ver. Cadê seu dentinho? Mostra pra nós. Vai, papai. Eu mostro se eu quiser, eu vou fazer barulho com a boca. Aqui o que eu quero fazer barulho é com a boca. Deixa eu ver esse dente. Deixa eu ver. Tira a mão da minha boca, senão eu não consigo fazer barulhos com a boca. Agora eu vou ter que colocar a mão na boca pra assoviar. Deixa eu ver. Deixa eu colocar Segura a minha mão mão. dele. Não segura a mão nada. Ah! Tira a mão de mim. Segura a mão dele, Tira a mão de por mim. favor. Ei, e Segura. agora é só pegar essa mão. Segura a mão. Agora é pessoal. Ei! Segura a mão dele. Tira a mão de mim. Olha lá!